negócios e prospectar futuros também. Fizemos bons negócios, fizemos grandes parcerias, fechamos grandes negócios nesse mega evento. Aprendi muita coisa, né, que eu vou levar para o meu dia a dia, que eu possa estar passando para os meus alunos, na minha atividade, né, da minha academia, tudo. Foi tudo top, para mim, maravilha. O ano que vem estou colado de novo. Melhor da ginástica, melhor da dança, melhor do fitness, com fitness.